Em 1916, a 14 de agosto, um grupo de homens e rapazes fundou na povoação de Vilde-Moinhos o Lusitano Futebol Clube. Naturalmente, com o gosto pelo desporto, nomeadamente pelo futebol, longe de si estaria, com certeza, a noção exata do que poderia vir a ser o desporto decorridos quase 100 anos. Durante 10 anos, por ainda não existir a Associação de Futebol de Viseu, a equipa do Lusitano apenas jogava jogos amigáveis, no campo improvisado do Largo da Capela. A apresentação deu-se em Viseu, no antigo Campo da Ribeira, onde o Lusitano conquistou a sua primeira vitória, depois de vencer a seleção de Viseu, o então Sport Lisboa e Viseu. Em 1926, e já com o Lusitano oficializado, os dirigentes trambelos impulsionaram a fundação da Associação de Futebol de Viseu. Pouco tempo depois, o Lusitano conquistou o seu primeiro troféu, depois de se sagrar campeão da primeira divisão distrital. Com esta conquista, o Lusitano ascendeu ao Campeonato de Portugal, onde foi o primeiro representante do distrito de Viseu. Seguiram-se tardes de afirmação das notáveis qualidades dos trambelos para a modalidade. Recordar um Emídio, um Chinó, os irmãos Pires, o Manuel Cruz e mais da época que fez galardoar o clube com a sua superioridade no distrito, ao ponto de não perder um só jogo em duas épocas seguidas, torna-se obrigatório. Em 1934, a equipa do Lusitano apareceu pela primeira vez no então campeonato da 2ª Liga, maior escalão onde o Lusitano alguma vez atuou e por onde andou duas temporadas. Dois anos depois, motivos de vária ordem forçaram o Lusitano a suspender a sua atividade, mas Vilde-Moinhos não era capaz de suportar a suspensão por largo tempo. Depois da paragem forçada, o Lusitano regressou em 1946, frente ao Académico de Viseu, e perdeu por 3-1. Porém, apesar da derrota, os velhos apenas queriam dar o exemplo aos mais novos. Pouco tempo depois, os júniores seguiram-lhes as pisadas e foram campeões pela primeira vez na história. Tal feito levou o presidente Carmino Nogueira a elevar os júniores a séniores. Em 1962-63, o Lusitano ascendeu pela segunda vez na história à 2ª Divisão Nacional. Contudo, a festa foi ainda maior, pois os juvenis sagraram-se pela primeira vez campeões distritais. Em dezembro de 1966, Carlos Lopes estreou-se pelo Lusitano na São Silvestre de Viseu e foi segundo. Duas semanas depois, foi campeão de Viseu e logo a seguir foi terceiro no Campeonato Nacional de Corta-Mato, em Júniores, e foi selecionado para disputar o Cross das Nações em Rabat, Marrocos, onde foi pela primeira vez internacional por Portugal. Em 1967, Carlos Lopes ingressou no Sporting Clube de Portugal. Mais tarde, em representação de Portugal, foi medalha de ouro ao vencer a maratona nos Jogos Olímpicos de Los Angeles, sagrando-se assim campeão olímpico. Em outubro de 1969, agentes de Vilde-Moinhos, numa explosão de bairrismo e de querer, lançaram ombros ao maior empreendimento de sempre, procurando e conseguindo a compra dos terrenos para a edificação do seu parque de jogos. Assim, desde 1969, o Lusitano, através dos vários elementos que o dirigiam, mas muito especialmente com o querer, o dinamismo e a pertinácia de um punhado de verdadeiros trambelos, realizou uma obra que pode ser apontada como um exemplo a seguir por outros clubes. Não tinha o clube um tostão disponível quando negociou os seus terrenos, mas como que por milagre, num instante, se conseguiu a verba necessária para o seu pagamento. Dia 17 de setembro de 1972, domingo, marco histórico da vida do clube. Logo pela manhã, uma salva de 21 tiros anunciava a todos os trambelos que era dia de festa rija. Finalmente, o estádio dos trambelos ia ser inaugurado. Às 15 horas, o pároco da freguesia, na presença de várias entidades, lançou a bênção ao estádio dos trambelos e logo depois, o sócio número 1, o falecido e inesquecível Sr. António Lopes, deu o pontapé de saída para os jogos que se iam seguir. Os primeiros encontros no novo estádio foram o Académico Mangualde e o Lusitano Anadia. A equipa trambela foi constituída por Jorge, Abel, Carlos Alberto, Serafim, Luís, João Manuel, Carlitos, Feijão, Ciscas, João Carlos e Pérez. Em 20 de junho de 1978, foi inaugurada a iluminação artificial do Campo dos Trambelos,
tornando-o no primeiro campo dotado de iluminação para a realização de jogos noturnos. Para além de várias presenças nos campeonatos nacionais, o clube conquistou, em 82-83, o campeonato de reservas. No mesmo ano, juntou a este título a Taça Sócios Honorários, fazendo assim a dobradinha numa época em que disputou a 3ª Divisão Nacional. A 17 de agosto de 1985, o Lusitano foi reconhecido como Pessoa Coletiva de Utilidade Pública pelo então Primeiro-Ministro, Mário Soares. Um ano depois da distinção atribuída pelo governo português, o Lusitano conquistou a primeira Taça Sócios de Mérito da sua história. Em 1991, e em apenas um ano, o Lusitano viu o seu trabalho ser reconhecido depois de receber a Medalha de Mérito Desportivo do Ministério da Educação, como também a Medalha Municipal de Mérito da Câmara Municipal de Viseu. Também no mesmo ano, o Lusitano sagrou-se campeão da 1ª Divisão Distrital pela 13ª vez no seu historial. Outro marco importante sobre o novo Estádio dos Trambelos deu-se em 1995, com o arrelvamento do campo, tornando-o mais moderno, mais atraente e virado para o futuro, dotando as suas equipas de melhores condições para atingirem o sucesso desportivo. Um ano volvido, em 1996, a equipa do Lusitano conquistou a 2ª Taça Sócios de Mérito da sua história. No ano de 2000, e um ano depois de ter descido divisão, a equipa trambela regressou ao escalão maior da AIF Viseu, depois de se sagrar campeão da 2ª Divisão Distrital sem qualquer derrota. Em 2002, mais um dia de festa rija para todos os trambelos. Depois de muito terem lutado, a tão ansiada sede social foi finalmente inaugurada, substituindo assim a já moribunda sede. A nova sede, ampla e funcional, foi essencial no crescimento do clube, sendo o local onde qualquer sócio poderá deliciar-se com os muitos troféus, com as muitas fotografias e recordações sobre o clube mais antigo do distrito de Viseu. Um ano depois da inauguração da nova sede, o Lusitano voltou a enriquecer o seu património e, pela mão do Dr. Fernando Ruas, inaugurou o bar-restaurante que se localiza no mesmo edifício da sede social. Com a ajuda das entidades oficiais e com a força do povo de Trambelo, o Lusitano possui hoje um denso património que enriquece ainda mais este grandioso clube. Em 2004, os Trambelos estiveram perto de regressar aos campeonatos nacionais, mas a derrota no último jogo com o Tondela impediu tal feito. No ano de 2007, e depois de vários anos à espera de um campo de treinos, a Câmara Municipal de Viseu inaugurou o campo da Quinta da Cruz e colocou-o à disposição do Lusitano. Em 2008, e com o intuito de engrandecer a formação de jogadores, o Lusitano assinou um protocolo de cooperação com o Sporting Clube de Portugal. No ano seguinte, em 2009, o Lusitano sagrou-se campeão distrital de Júniores, 28 anos depois, garantindo assim o 5º título do escalão. No mesmo ano, os Trambelos conquistaram o campeonato distrital de iniciados pela primeira vez na sua história. Em 2010, o Lusitano venceu o primeiro e único título até ao momento no escalão de escolas. Um ano depois, em 2011, os juvenis foram campeões distritais e devolveram ao Lusitano um título que fugia há 42 anos. No mesmo ano, foi a vez dos infantis sub-12 conquistarem o primeiro título da história trambela neste escalão. No ano de 2012, no qual nos encontramos, a quando do apito final do árbitro, a festa no relvado dos trambelos foi total. O Lusitano acabava de vencer o Drizes por 2-0, o que lhe valeu o 2º troféu de campeão distrital de iniciados e a consequente ascensão ao Campeonato Nacional do Escalão. De
2008 até 2012, o Lusitano venceu 6 títulos consecutivos em apenas 4 épocas, o que denota bem o grande trabalho ao nível da formação. Em 2013, e tendo por base a ambição, o querer e a força do povo trambelo, cabe a todos vocês ajudarem a escrever mais uma página da história deste grandioso clube, que desde 1916 até 2012 conta já com 41 presenças em campeonatos nacionais e com 32 títulos conquistados.